Então, hoje o pessoal está me pedindo para fazer uma análise da loja deles, o que está de errado, o que está certo. E eu vou pegar esse vídeo aqui, de uma pequena mercearia, e vou mostrar para vocês o que poderia ser melhorado. Vamos analisar. Normalmente a gente faz isso aqui em uma equipe, é revisado, né? Eu faço, a equipe faz uma análise prévia. E já me passa quais seriam os pontos negativos, o que poderia ser melhorado. E a gente pode, como é que pode dizer, melhorar em muito a venda, exatamente fazendo esse tipo de análise, tá? E aí a gente vai pegar aqui e vamos ter uma condição de mostrar o que poderia ser feito. A primeira parte aqui, a gente vê que existe uma linha muito grande de miojo, né? Vamos dar um play aqui nesse mercado, ó. A gente vê aqui embaixo, ó, tem muito miojo. Não dá para especificar bem a marca aqui. A precificação está certinha, tá vendo? Ó? Não se deve precificar um por um, isso gasta muito tempo, isso não se faz. Não se deve fazer, porque você gasta tempo. Você, para trocar o preço, vamos supor que o teu concorrente, tenho muitos concorrentes, tenho 6 concorrentes, que é o caso dessa mercearia, né? Ela tem 6 concorrentes na mesma rua. E aí o que acontece? Ela abriu, né? Você coloca uma gôndola, um espaço muito grande na sua gôndola. Quando esse produto tem um grande giro e você tem uma boa lucratividade. Então, se o objetivo dela é vender bastante dessa mercadoria, legal. Se não, tá errado. Se você coloca preço, né, ainda com aquelas maquininhas de preço, tá errado. Você tem que fazer igualzinho tá aqui. Então, a gente já encontra aqui, ó, um ponto de interrogação. Qual é a intenção, né, da pessoa colocar esse monte de miojo aqui? Vamos para a próxima. Aqui, ó, você vê que está certinho, ó, o quero, né, o molho de tomate primor, do lado o molho maranata, mais quero, mais extrato de tomate, né, de algumas outras marcas ali, um por setor, porque se trata de uma mercearia, tá? Aí você, a gente vê, ó, a gôndola, né, até aqui é tudo de quê? De miojo. Então, aí duas coisas a gente tem que pensar. Se esse produto é tão importante para ela, por que esse produto tá embaixo, né, se tem uma margem? Por que ela não aproveita esse espaço para colocar outros produtos? Tipo assim, coloca somente duas desse sabor, né? Um desse sabor, como deve sair menos, né? Para cá. E aí aqui consegue ampliar o mix de produtos. Isso é importante, porque quanto maior o número de produtos você tiver, o que vai acontecer? Maior vai ser a sua venda por metro quadrado da sua loja. E vamos para o próximo, né? Então, a gente vê aqui que está certo, ó. Ela está trabalhando com duas marcas, né? Podemos dizer assim, de goiabada. Dois tipos de coco ralado, e a gente não está analisando aqui o layout que dá lucro, tá? A gente tem um treinamento que chama-se layout que dá lucro, e aí nesse layout que dá lucro a gente pensaria aonde alocar os produtos dentro de um supermercado e dentro de uma mercearia, para que você pudesse impulsionar cada vez mais a sua venda por impulso. E aí vamos lá, aqui em cima, tá vendo, o Italac, né, ó, já tá tendo alguma ruptura, não está com muita ruptura, né, porque ela tá trabalhando com dois tipos de fermento em pó durante essa crise. Aí a sirene aí que vocês gostam, tinha parado, né, mas agora tá voltando aí aos poucos, né, a pandemia tá, como é que pode dizer, acabando, e a gente está voltando um pouquinho à normalidade aí. Mas eu também não vou parar o vídeo por causa dessa sirene. Ah, lembrando aí, ó, se você está gostando do vídeo, ó, dá o seu like, assina, ó, compartilha esse vídeo para o máximo de pessoas possíveis,
para que essas pessoas tenham a oportunidade de conhecer esse conteúdo também. Então, aqui está havendo uma ruptura. Ela poderia, nesse caso, como a precificação, né, ela é flutuante aqui na ponta de gôndola, ela poderia arrumar, porque na verdade aqui está um buraco, tá? Aqui tem um buraco, e foi um dos produtos que houve falta durante a pandemia, foi exatamente o fermento em pó. Poderia arrumar essa podemos dizer assim, né, essa prateleira aqui, e aí ela daria mais visibilidade, talvez, em um outro produto que ela tem em estoque. Mas, se você vê, né, ela está com duas marcas de fermento em pó. Uma Maratá, né, que também é café, poderia entrar aqui, exatamente nesse meio tempo aqui, né? Nesse meio termo aqui, né? Poderia entrar ali nesse meio termo um outro produto, ou aumentar mais o quê? A prateleira do Italac aqui, para quê? Porque quanto maior o seu espaço em gôndola, maior a, vamos dizer assim, a venda dele. Então, se você tem aqui esse Italac, esse leite condensado Italac, você tem uma prateleira com 3, se você botar 4, a tendência de você vender é mais. Se você botar 5, a tendência de você vender é mais, e assim por diante. Então, nesse caso, essa ruptura tira a oportunidade de vender exatamente esse fermento aí. Vamos pro próximo. E aí, ó, as carnes, né, estão aqui em cima, feijoada, e aí uma grande ruptura aqui nesse lado, tá vendo, ó? Então, o que que acontece? Isso é falta de planejamento de compra. Quando você não tem planejamento de compra, acontece exatamente essa ruptura. E quando tem ruptura, a sua perda de venda chega a 30%. Normalmente, qualquer tipo de ruptura, ela afasta o cliente, porque ele vai deixar de comprar aquilo que era essencial. Nesse caso aqui, acho que era a sardinha que estava ali. E aí, essa ruptura faz toda a diferença no seu faturamento. E aí, ó, ela tem uma grande linha, tá vendo, ó? Uma grande linha aqui de podemos dizer assim, né, de pimenta, molho. E aí, ó, uma coisa que vende muito, né, que é, vamos dizer assim, o caldo quinoa, o tempero pronto. E aqui tá o sazon. Tá no lugar errado? Tá no lugar errado, né? Tá junto com os temperos. Mas como você é uma mercearia, você tem que pensar diferente, ó. E aqui, ó, botou o leite de coco, né, junto, né? A gente pode ver aqui, ó, que colocou o leite de coco e a ruptura aqui também, ó. Então, o que que acontece? Nesse caso, o que seria mais interessante seria você tentar reinvestir o máximo que você pudesse para que essa ruptura não existisse. Infelizmente, em alguns momentos, por falta de planejamento, isso acaba acontecendo, né? E aí, ó, tá aqui, ó, né, como é que pode dizer, né, as massas prontas para bolo. Essas massas, né, existem lá, elas estão ali para que você possa ver. Aí já passamos aqui para uma geladeira, né? Ela está bem cheinha, mas está aqui um erro crônico que faz você parar de vender. Da mesma forma que os produtos aqui, tá vendo? Estão precificados, você deixa de vender na geladeira. Por quê? Porque o produto também tem que estar precificado. E aí você tem que colocar as etiquetinhas aqui, talvez diminuindo ou colocando as etiquetas de alguma forma que o cliente possa ler e entender qual é o preço. Isso diminui venda. Quando não tem precificação, a venda cai. É isso que acontece. Vamos dar continuidade, então. Análise de loja. Tá aí, ó, a Coca-Cola. O cliente está perdido, não sabe qual é o preço da Coca-Cola. Ela está usando aqui, no caso, vamos chamar assim, né, os refrescos prontos. Se ela pegasse esse refresco, por exemplo, tá? Ela pegasse esse refresco e colocasse aqui, ó, do lado da água mineral, daria muito mais certo. Porque quando você coloca água junto com o refresco e o cliente consegue fazer uma síntese na cabeça dele, né, que
o preço da água com refresco sai mais barato que um refrigerante, em algum momento ele vai ver que aquilo vale muito mais a pena. E aí ele acaba consumindo mais refresco por causa disso, tá? Então, tá aqui uma sugestão aqui para vocês. Aí, nesse caso, como é que eu posso falar? É exatamente o layout que dá, ó, dá lucro. É um treinamento que a gente tem aí, tá? Aí ela colocou aqui, ó, o amendo pan, né? Que são os biscoitinhos, coisa e tal, parará, parará. Então, esse tipo de snacks, né? Que a gente pode chamar assim, vai vender muito mais do lado da geladeira, tá? Por quê? Porque, cara, o cara tá ali do lado, ele já viu o biscoitinho, já... Deu fome pra você? Agora pensa, fala a verdade pra mim. Você já viu o biscoitinho, tá com a geladeira do lado, você vai lá e pumba, compra. É assim que funciona. Você tem que, nesse caso, na própria geladeira, ou ao lado da geladeira, botar as fita cross com esses biscoitinhos aí do lado, tá bom? Você vai vender muito mais assim, tá? É assim que faz para vender mais, né? A gente tem toda como é que pode dizer assim, né? Um estudo de produtos que, quando estão juntos, eles criam o quê? Eles criam uma força de venda entre eles. E é nesse caso aí. Então, esses próprios salgadinhos aí, se ficasse do lado da geladeira, já dei duas sugestões, né? Então, eu acho que essa gôndola está no lugar errado. Você deveria pensar e talvez inverter isso, tá? Refrigerante e salgadinho vende muito mais quando estão juntos, tá? A gente tem ali, acho que é um pouco de sal grosso, refrigerantes. Temos aqui um açolan ali na frente. Né? Temos o café, mais rupturas na gôndola, tá? Tem gôndola aqui, o leitininho. O leite aqui, ó, camponesa. Opa, tá aí o fornecedor indo embora. Vai embora, fornecedor, tá perturbando aí o nosso vídeo. E aqui, ó, mais, né, na frente de gôndola, né? Tá direitinha, né? Essa cadeira aí, se puder tirar fora, tira, que atrapalha a circulação do cliente. Os ovos, ó, estão sem precificação. Esses docinhos também estão sem precificação, tá? A gente vê aqui, ó, o ovo é algo que chama muito a atenção, tá? O ovo, ele é algo que é primordial, podemos dizer assim, hoje, para você angariar cliente para você. Se você não coloca o ovo na frente, com uma promoção, você com certeza vai estar perdendo para o seu concorrente. Então, se o seu concorrente está vendendo a 9, bota a 8,98. Se o seu concorrente está vendendo a 8,98, você tem que botar a 8,97 e por aí vai. E aqui, ó, a gente vê, né, os ovos estão sem precificar, não estão em destaque. Estamos aqui vários docinhos também sem precificação. Essa parte aqui de doce, junto talvez com bebida alcoólica, é meio complicado, tá? A gente tem que pensar exatamente nisso. Por quê? Porque às vezes, imagine, né? O filho tá lá, e se fosse eu, né? Eu na hora iria chamar meu filho, exatamente porque eu não saberia, não entenderia o que ele estaria fazendo ali. Então seria muito bom você fazer essa separação, tá? Das bebidas, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, teria que estar separado das bebidas alcoólicas. Se você conseguisse, né, arrumar uma gôndola que colocasse esses docinhos, tá legal. Aqui, ó, o que tá certo lá, tá errado aqui. Por quê? Porque aquelas gôndolas... Então, aí naquela gôndola onde você tava acertando, você, podemos dizer assim, errou feio aqui. Você está deixando de vender produtos de limpeza, está com uma prateleira lotada aqui embaixo, não sei se vocês vão conseguir ver, mas de detergente para limpeza. Então você está com uma gôndola muito grande em detergente. Detergente é uma coisa que sai automático, então você poderia aumentar mais o mix do seu supermercado, ou seja, comprando menos desse produto ou estocando ele em outra área. Por exemplo,
atrás ou em cima, criar um mezanino. Para quê? Para que você possa mostrar para o seu cliente que você tem outros produtos, como aconteceu aqui, né? É, você está com os produtos de limpeza aqui, maravilha. Vamos lá, continuar. Tá vendo? A parte de detergente está muito grande. Então você poderia, já que esse aqui é um produto, né, que você colocaria uma parte aqui desse produto, por exemplo, uma linha de cada, uma de coco, uma de menta, outra de maçã, colocaria uma ou duas fileiras no máximo e subiria, né, para a visão do cliente, esses outros produtos, que é a água sanitária, né, o desinfetante, o sabão. Tudo isso faz muita diferença no seu percentual de ganho. Você, com um bom ponto, numa mercearia de 22 metros, você consegue fazer o trabalho direito, ter um faturamento bruto de uma faixa de R$44 mil, tá? Você consegue isso. Mas tem que fazer um trabalho sério, um trabalho que não pode haver ruptura, um trabalho de uma gôndola, né, que dá lucro. Para quê? Para que todos esses elementos em conjunto possam funcionar e te dar o melhor resultado possível. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês a ter uma ideia de como é que vocês devem precificar os seus produtos, como é que vocês também devem arrumar um pouco a sua gôndola. Obviamente que isso aqui é um treinamento mais extenso, né? Não dá para a gente... Ah, quais são os produtos? São milhares de produtos. Eu vou falar para vocês toda essa arrumação, isso aí requer um treinamento, tá? E não dá para falar todos, não dá para dar listagem, nada disso. Exatamente, é um treinamento. A gente pode dar algumas ideias e aí vocês, né, que são bons de cabeça, vão pegar. Ou se desejar, de alguma forma, a gente passa aí, pede aí para nossa equipe aí, de alguma forma, elas podem talvez te passar como é que é feito esse treinamento, qual é o custo e assim por diante, tá bom? Ó, espero que tenha ajudado vocês e um grande abraço. Foi legal que a gente analisou uma loja bem pequena. Imagina fazer isso tudo em um grande...